Olá, pessoal do Vinhos e Prazeres. Estamos aqui sempre trazendo uma novidade. Eu passei um fim de semana em Espírito Santo do Pinhal, a convite de uma vinícola para plantar parreiras. Acabei indo visitar também um produtor de café e lá conheci o Tiago, que é da Tapu 4x4. Ele mora em Espírito Santo do Pinhal. Faz passeios por toda aquela região em volta lá, com vinícolas, com produtor de café, com produtor de azeite e outras coisas mais, mostrando as belezas do lugar também, né? Tudo bem, Thiago? Tudo bom, Alberto? Um prazer estar falando com vocês aí. Então, conta um pouco aí quando que você começou, como é que funciona a agência. Alberto, a nossa agência Tapu 4x4 é uma agência de turismo receptivo, né? Nós já estamos no mundo do turismo há 15 anos, né? Nós temos uma agência emissiva, ou seja, nós emitimos passagens, pacotes, daqui para qualquer lugar. O receptivo foi recente, né? Nós estamos aí com ele há 3 anos. Nós fizemos a compra do nosso primeiro Jeep e nós entendemos, né, o potencial turístico que a cidade e a região como um todo tinha, né? Você tem aí algumas, nós tínhamos alguns amigos que traziam pessoal de fora, de São Paulo, para estar visitando Vinícola Guaspare, por exemplo. Sim. Quando eles faziam a vinícola, eles ficavam um pouco perdidos, não sabiam muito bem o que fazer, né, na cidade. E aí que nós entramos. Nós fomos fazendo alguns testes e fomos percebendo que tinha campo para a gente atuar nessa área, né? Mas você visita várias vinícolas hoje em dia. Hoje nós visitamos várias. Nós temos um modelo de passeio, por exemplo, que nós apelidamos de Vinitour. O Vinitour é um exemplo clássico, né, de uma visita que nós fazemos a 3 vinícolas. Basicamente, é um modelo express. Nós não vamos ter nenhuma visitação guiada a fundo, como a visita à Vinícola Guaspare tem, Stella Valentino tem outra, Casa Geraldo tem outra, e assim por diante. Nós passamos por elas, nós visitamos um pouco do terroir, né, e vamos para a loja. Ali nós temos toda uma assessoria sobre os vinhos, os rótulos. Se o wine bar ele tiver aberto, nós conseguimos sentar, tomar um vinho, uma taça, para que a pessoa possa ter uma ideia do que tem ali. Então, por exemplo, Vinitour hoje, o último que nós fizemos Guaspare, fizemos L'Origine, que é uma vinícola incrível, e fizemos Invernia, né, que vem com uma proposta aí bem inovadora, vários experimentos, então algo que também acende a curiosidade, né? Mas paralelo a isso, Vinícola Floresta, né? Stella Valentino, Casa Geraldo, diversas vinícolas que nós oferecemos esse modelo de passeio, né? Mas, por exemplo, a Stella Valentina tem uns pacotes que você tem uma degustação com harmonização também, né? Perfeito. Aí ela não entra no nosso Vinitour. Aí nós fazemos um passeio específico para a Vinícola Stella Valentino, né? Que é um show à parte, o Procópio, um grande amigo. Então, a gente aí, nós preferimos estar colocando ele num roteiro nosso, chamado de Rota Mineira, né? Essa Rota Mineira, ela entra com vinho, ela entra com azeite e queijos, né? Então, é uma rota para gastronomia, quem faz adora e tem essa vivência no enoturismo como uma vinícola Stella Valentino, que é um espetáculo, né? Esse passeio deles é uma degustação com harmonização, né? Então ele demora um pouquinho mais, em torno aí de 2 horas e meia a 3 horas, né? A gente finaliza isso, subimos para o Olival Terras Altas, do Álvaro e da Elisa, sensacionais, o Marcos, funcionário, um grande amigo.
Fazemos o Olival, a gente anda pelas oliveiras, conhece um pouco do processo, né, que envolve a azeitona. Subimos no Pico do Gavião, que está a 1.700 metros de altitude. É uma vista maravilhosa, uma vista imperdível. Descemos, fazemos ali lojas de queijos e doces mineiros. E se der tempo, por isso que a gente nunca coloca no nosso catálogo, a gente passa na Casa Geraldo. A Casa Geraldo, ela é uma proposta, ela é uma vinícola enorme, né? Então, após tudo isso, sempre dá tempo. Então, sempre fica ali um plus para os nossos clientes, né, terem uma visão geral do que a região está produzindo. Tem mel também? Mel em Andradas, não. Nós temos um passeio em Espírito Santo do Pinhal, que é o Apiário. É uma parceria com o Apiário Maria Mel, onde nós fazemos uma experiência completa envolvendo esse universo. Então, nós colocamos aquela roupa, toda protetora, todos os EPIs, e aí nós temos uma conversa, um bate-papo sobre o universo das abelhas, né? Da importância que elas têm para o nosso ecossistema. E a partir daí, a Lê, que dirige o Apiário Maria Mel, ela vai com a gente até nós chegarmos nas colmeias, né? Então, é um passeio incrível, uma experiência única. A gente visita algumas abelhas como Jataí, que não possuem ferrão, e passamos até chegar nas abelhas africanas, essas já com ferrão. Mas, assim, a proteção é tamanha que não nos preocupe em nenhum momento, a gente não chega a ter um contato direto com a pele, com elas. Então, é tranquilo. A gente recolhe esse mel fresco, né? É uma coisa maravilhosa. E a gente traz para a mesa no final, onde a gente vai estar com um café, mel, pães, bolos. Então, termino o passeio ali de uma forma muito gostosa. E a queijaria, qual é que vocês vão? Nós falamos de uma queijaria para você, é a Leiteria Santa Paula. É um laticínio paulista, né? Ele fica na estrada de Espírito Santo do Pinhal a São João da Boa Vista. Ah, tá. Ali é a Paula, que é a proprietária, ela está naquela rota dos queijos paulistas, junto com o Montezuma, né? Que é produção de queijo de búfala, que fica em São João também. É um passeio maravilhoso. A gente consegue unir meio-dia só envolvendo queijo, né? E aí diversos queijos. É um passeio completo. É algo que a gente fala, Alberto. A gente teve um turista, um grande cliente nosso, e nós não tínhamos parado para pensar nisso, né? Ele falou assim: "Vocês têm tudo fresco". É impressionante isso. Ele ficou impressionado. Vocês têm queijo, vocês têm vinho, café, azeite, mel, e isso contagiou ele de uma forma, né? Porque realmente ele fez todos os nossos roteiros e voltou de sacola cheia, né? Voltou para São Paulo, munido aí do melhor que a nossa região tem. E tem produtor de doce também? Doces nós vamos ter em Andradas. Aí nós estamos falando de bolachinhas, aquelas bolachas de nata, de chocolate, né? Minas é muito tradicional nisso, né? Então nós temos lojas, fábricas caseiras, né? Aonde a gente consegue estar visitando, colocando isso dentro do Rota Mineira, por exemplo, para estar fazendo. Um dos nossos grandes diferenciais, Alberto, que eu falo para todo mundo e o pessoal sente isso, é que nós não temos aquele roteiro engessado, né? Não é algo que, você faz, mas tem alguma coisa que envolva doce? Tem.
Tiago, não quero fazer vinho, eu não bebo, mas quero fazer o olival e pico e queijo. A gente consegue adequar isso de acordo com a sua preferência, né? Atalaia fica longe daí? A Atalaia, Alberto, ela está em Amparo. Ela tá um pouquinho afastada aqui. Ela está mais ou menos acredito eu, que a 1h20, 1h30. É mais Tá? longe, né? Ela está numa outra região. O pessoal pergunta também sobre Casa Verrone. Já vou aproveitar essa pergunta, que é uma vinícola. Ela está próxima da gente, mas também nesse período de 1h20, 1h30, né? Nós já tivemos clientes que vieram de Botucatu, por exemplo, vieram do Recife e queriam conhecer Casa Verrone. Queriam fazer um geral aqui da nossa região. Nós fizemos e atendemos eles, né? É, mas aí você leva mais tempo, né? Que se as distâncias são muito grandes, é difícil colocar muita coisa num passeio só. Perfeito. Nesse caso, foi só Casa Verrone para um dia. Mas aí nós estamos falando de um cliente, ele era enólogo, era do Recife e não queria perder a viagem. Claro. E por conta de bebida, de não pegar a estrada, ele entrou em contato com a gente e claro que a gente atenderia, nós gostamos. Vamos até a Casa Verrone a lazer. Então já conhecemos lá. Então por que não ter isso no nosso portfólio, né? Então tem programa de um dia inteiro e programa de meio-dia. Tem programa de dia inteiro e programa de meio-dia. Isso é algo que acabou dando muito certo. A gente sempre indica para o pessoal que está vindo hoje para Espírito Santo do Pinhal, tente agendar a sua visita a partir de quinta-feira, né? Quinta, sexta, sábado, domingo. A maioria é final de semana, sexta, sábado, domingo. Mas hoje, fugindo um pouquinho durante a semana, o meio da semana, né? Início e meio de semana, porque ainda nem todos os estabelecimentos estão abertos. Então, às vezes, acaba que uma coisa ou outra ficando prejudicada, né? Mas hoje são passeios totalmente moldados. Tiago, eu quero fazer um passeio que é o passeio de Jeep pelas Serras que nós temos. Esse passeio do Jeep pelas Serras, ele começa por volta de 16h30. Então, uma sexta-feira que a pessoa chegou por volta do meio-dia, 13 horas, quero fazer algo, mas quero descansar antes, passeio pelas serras. A gente sobe a serra, sentido a cidade de Albertina, tudo isso por terra. Nós vamos subir 1.300 metros de altitude. No final, a gente monta uma estrutura com uma garrafa de vinho da cidade, né, para contemplar o pôr do sol. Então, é pôr do sol, uma garrafa de vinho muito boa e boa música. É para a gente curtir o início do final de semana, né? E é um passeio que vira. Hoje é um campeão de vendas nosso, né? E tem cachoeira pela região também? Temos cachoeiras, nós vamos ter muitas cachoeiras na cidade de Andradas, Águas da Prata, né? Cidades vizinhas, a 30 minutos, né? Então, hoje, cachoeira, nós temos parceiros, né? O pessoal, eles perguntam muito, mas vocês fazem tudo? Não, a gente, hoje, a logística está na nossa mão, Ah. mas quando, por exemplo, nós vamos fazer cachoeiras, aí são guias próprios, né, que fazem esse caminho, esse percurso. A gente acompanha, né, mas aí chegando lá, a gente deixa na mão deles, né, aqueles que são os experts, né. Cavalgada pelas serras é um exemplo. Nós temos um passeio que fazemos uma cavalgada em torno de 50 minutos, chega a 1 hora, né, aonde nós cavalgamos por cafezais. Subimos um pouco a serra também, a vista é linda. Ali nós temos um parceiro, né, que é a Quinta da Mantiqueira, e óbvio que eu também não conseguiria estar eu ali com os cavalos todos. Aí o André, que é o funcionário, um parceiraço,
ele que assume essa parte da instrução, né, de como montar. Você não precisa saber montar em cavalo, ter uma vivência com o cavalo. É um passeio super tranquilo, né? E com uma vista maravilhosa, uma outra proposta, um grande parceiro também, né? E hospedagens também vem? Hospedagens, né? Hoje a agência, nós temos grandes parceiros envolvendo hospedagem, desde Vila do Poeta, que fica no centro da cidade, é um hotel que fica num sobrado antigo e histórico, é um hotel muito legal. Temos a pousada do Vinhedo, né? Ela está na cidade, mas ela já está margeando a saída. Então, nós estamos numa chácara, né? E ali é lindo. Parece que você não está dentro da cidade, mas você está. Você está muito bem localizado, né? Pousada do Vinhedo, porque tem um vinhedo nela, que é o vinho Parziale. Uma pousada super charmosa, muito legal de estar ficando. Temos Vila Alto dos Pinhais, que é um parceiraço nosso também. Ali, sofisticação, café da manhã incrível, a gente indica muito, né? E você tem outros hotéis como Palace, que é um hotel maior, né? Esse eu falo, é um hotel para quem realmente foi reestruturado recentemente, mas é o um hotel para quem quer bater perna, né? Você não quer ficar muito ali pro hotel, para curtir o hotel, você quer sair. Então, Palace Hotel, né? Então são vários hoje. Temos a Casa Mantiqueira, que está em Jacutinga, que ali é sofisticação garantida, um negócio exclusivíssimo, né? Mas que também é uma proposta e um grande parceiro. Então temos vários outros, né? Pousada Família Bartô, que é um hotel fazenda. Eu falo que a Pousada Bartô, ela tá no bochicho de tudo que está sendo construído em termos de vinho, de experiência, né? Ela tá próxima da Espírito, da Amirantos e da Amana. Então ela tá no centro ali do enoturismo daquela região. Terra de Curi, você teve o grande prazer de visitar. Vai estar agora inaugurando já o chalé, né, que é um espetáculo também, é de um bom gosto tremendo, Terra de Ecuri, que já é um passeio que nós fazemos envolvendo café, né, que é uma imersão no café especial, então, e que estão com a hospedagem, né? Então são várias, né? Muito legal. Lá tem experiência, né? Aula sobre café, degustação de café, harmonização, quer dizer, é bem vasta a experiência, né? Para quem não conhece, eu que não conhecia, quase só gosto de tomar café bom, mas não entendi nada do assunto, saí de lá um pouquinho melhor. Pois é, você sabe que a gente teve um cliente, ele veio para cá com uma ideia de vinho. Ele é do Sergipe, Nossa. ele é de Aracaju, esteve conosco aqui nessa última semana e foi uma troca de experiência maravilhosa. Ele está no mundo do vinho aí há 30 anos, né? Então, foi algo incrível. E ele veio com uma ideia que eu achei super interessante. Ele achava que o extra forte, que o café extra forte, que hoje tem o selo extra forte, né? Na verdade, era um bom café. Era um café para se tem o selo extra forte, né? E quando nós fomos explicando e ele foi entendendo sobre torra, né? Sobre o processo do café, ele ficou indignado, né? Porque ele realmente viu ali que o extra forte talvez não seja o melhor caminho para ele tomar quando se fala de café e especial, né? É verdade, eu também tenho esse vício aí, né? Porque a gente está acostumado a tomar café expresso e geralmente é mais intenso o café expresso bom, né? Porque em padaria tem umas porcarias que você não sabe nem o que está tomando. É mais ou menos aí. E como é que o pessoal faz para te achar? Hoje, tá? Alberto, o nosso maior público hoje vem pelo Instagram.
né? Nós temos uma parceria, hoje o Visit Espírito Santo do Pinhal, ele divulga muito a Tapu 4x4, e hoje 80% dos nossos clientes vêm pelas redes sociais, né? Já tivemos aí o resto, nós vamos ter aí pelo Trip, nós temos pessoas que já acessaram o Google e uma parcela que consome na hospedagem. Então, ele tem o nosso folder, ele tem acesso a isso com os nossos parceiros. Ele, estando na cidade, ele liga, né? Olha, eu vi aqui na pousada tal, a gente quer fazer algum passeio. Então, hoje é rede social. Ele procura por Tapu 4x4. Não, na verdade, ele procura Espírito Santo do Pinhal, porque ele quer saber o que que ele está vindo para cá. Então, ele vai lá, digita no Instagram, Espírito Santo do Pinhal. Então, pelas hashtags, né, por páginas, ele acaba tendo acesso a posts que o Tapu 4x4 faz no Visit Espírito Santo do Pinhal. Então, através da página, hoje, ele tem acesso ao nosso negócio, né? Não só a nossa agência, mas quando nós postamos, exemplo, o apiário, quando a gente posta o horto, eles também entram em contato direto com a experiência, né? Por que que tem o nome Tapu? Tapu 4x4, vamos lá. Tapu é um resumo, né, do Tapu Ató, né? Tango Alfa Papa Tapu Ató. Significa descobrir na língua dos índios Kayapós. Foram índios que habitaram a nossa região, né? E quando nós criamos a agência, nós não queríamos ficar muito com aquela ideia do inglês, né? Travel, não sei, não, a gente quis sair um pouco desse boom do inglês e queríamos buscar algo que refletisse, que mostrasse a nossa raiz. Então, Tapu Ató, na língua dos índios Kayapós, significa descobrir. E tem uma lenda dos índios Kayapós que o tatuzinho, o tatu, quando ele cava um buraco, os indígenas acreditavam que se você entrasse nesse buraco, você sairia num mundo novo, num mundo de descobertas, num mundo com novos sabores, com novas cores. E é mais ou menos o que a gente tenta passar, né, e conseguimos passar, transmitir para o nosso cliente. Então, Tapu foi a abreviação de Tapuató da nossa agência, né? Mas a essência sendo a mesma. A gente gosta quando o cliente ele chega na cidade, ele vem pelo vinho e ele descobre o café. A maioria dos nossos, existem aqueles clientes que vêm pelo café, e isso é muito legal, porque é tradição, né? A nossa economia foi fundada, foi baseada no café. Mas quando ele vem para cá pelo vinho, para visitar vinícolas, e aí a gente faz um passeio pelas serras, aonde a gente sobe, é um mar de café, é uma vista que impacta todo mundo. E aí o pessoal fala assim: eu não sabia disso, eu não sabia, eu descobri, né? Então a gente escuta muito sobre isso, né? Como que pode? Eu não sabia. Café, eu amo café. E aqui ele acaba fechando passeios que envolvem café. Então, essas descobertas para a gente é incrível. O pessoal fica encantado de ver uma cidade preservada como a nossa, pequena, né? E a 2 horas, 2 horas e tanto de São Paulo, né? Como que parece que nós ficamos meio que numa bolha, né? E eles vêm para cá e eles têm esse sentimento. E tem outros produtores de café que aceitam visita também?
Temos outros produtores hoje. Nós temos a Fazenda Alto Alegre, que tem uma visita incrível. Temos a Fazenda Nova Sintra, com a experiência do café. Temos o Toca do Cainã, que o Jefferson, né, que é um cara antenado, o Toca ganhou diversos prêmios aí, tanto de turismo quanto do café, né, que é excelente. Tem a experiência dele. Nós temos o do Genoma Xícara, né? A Andrea e Esquilace faz um passeio histórico envolvendo o café. Nós vamos até a fazenda. É algo incrível. A gente fala que a Andrea é pioneira, né? Porque antes desse boom turístico todo, ela já fazia isso. Então, ela se veste de colhedora, né? Nós vamos até a lavoura e ela mostra técnicas usadas antigamente, e no final a gente termina com um café no bule, um bolo, um pão na varanda da fazenda. É uma coisa incrível, né? Só e quem não é daqui fica muito impactado com isso, né? É coisa de novela, uma coisa muito bacana. E tem época do ano que é mais seco, assim, que é preferível ir, ou como é que é? Olha, eu falo para você o seguinte: muita gente me pergunta isso. Hoje, se você for me perguntar de sazonalidade, eu não consigo identificar, tá? Não estou vendendo, mas a gente não consegue identificar. Cada época do ano você vai ter uma experiência diferente, isso eu te garanto. Verão nosso, né? É um verão quente, mas você vai pegar o início da safra, né? O início, o café verde no pé. Quando a gente está se aproximando do meio do ano ali, chegando o inverno, nós já vamos ter o café maduro, a uva no pé, Colhendo. prestes a ser colhida, né? Então, colheita. Então, isso enche os olhos. Quando a gente faz um passeio na safra, a gente tira o grão do café, por exemplo, e a gente experimenta. Você vê que é doce, né? Que é gostoso. Passado isso, né? Nós vamos ter aí a florada, que é um evento magnífico. A gente chega em agosto, por aí, agosto, setembro, após chuvas, a gente começa a ter a florada do café, né? Cada florzinha daquela branca vai virar um grão, parece que neva, né? Parece que está nevando. E o cheiro é maravilhoso. Então, quem vem na florada, ele obviamente que não vai pegar o grão maduro. Quem chegar no final do ano vai ver café verde, Vai. mas tudo com sua beleza, né? Em termos de clima, obviamente o frio ele acaba sendo um pouco mais gostoso, né? É mais charmoso, você fica mais aconchegante, é uma outra experiência também, né? Mas eu digo que hoje eu sou apaixonado por Pinhal. Eu sempre brinco para todo lugar que eu vou. Acabei de voltar de Porto Seguro, vi um pôr do sol muito bonito em Porto Seguro, mas falei para Mariana, falei: Mariana, o pôr do sol em Pinhal é mais bonito, na minha opinião, né? Porto Seguro só tem graça porque existe Pinhal, senão não teria graça nenhuma, né? Então não falta programa. Não falta programa, Alberto. Isso que a gente quer mostrar para todos que vêm visitar a nossa cidade, né? Os atrativos são assim, enormes e variados, lugares para você estar visitando, cafeterias, né, especializadas. Nós temos diversas, né, restaurantes prontos para atender, né, o cliente A, o cliente B, o cliente C, enfim. Nós temos hoje isso na nossa cidade. Óbvio que a gente sempre passa um conceito de que nós estamos nos estruturando turisticamente. Isso tem que ficar muito claro para esse cliente. Ele não pode chegar aqui achando que ele vai chegar numa rota do vinho do sul, que Claro. ele vai chegar hoje
em Campos que ele vai chegar. Não, não. Algumas coisas precisam ser ajustadas, mas lembrando, né, que dupla poda, colheita de... Tudo isso é muito novo, Alberto. A nossa cidade está ainda tentando encontrar formas de adaptar tudo isso, né? É verdade. Ah, muito bom, então, Thiago. Eu agradeço você aí, o seu tempo, sua explicação, e vamos divulgar o que a gente tem de bom no Brasil, né? E perto de São Paulo. Com certeza, Alberto. Eu que te agradeço, que vocês precisarem, nós estamos à disposição, né? E faço um convite para todo mundo, né? Venham visitar Espírito Santo do Pinhal, a nossa região, a Serra dos Encontros, né? Eu tenho certeza que vocês vão amar. É, e quem gostou do canal, curta e siga que cada vídeo novo a pessoa acaba recebendo informações sobre ele. Obrigado, Perfeito. então. Um abraço. Obrigado, Roberto. Um ótimo dia aí.